Uma triste realidade lá em Aparecida de Goiânia. O que você sentiria aí se parte do bairro onde você mora, paga seus impostos, né? Recebe asfalto e a rua que você mora não foi asfaltada. Essa é a realidade de moradores do setor Rosa dos Ventos em Aparecida de Goiânia, que estão se sentindo abandonados pelo poder público. A situação por lá é tão grave que nem moto passa pela rua. Vamos acompanhar na reportagem, Adriana, telespectador, eu tive lá. Olha só o vídeo que a telespectadora Valdenice mandou para a nossa equipe. Ela mora no setor Rosa dos Ventos, em Aparecida de Goiânia. E que cratera na rua Norberto Silvestre das Chagas. Ah, mas observa na imagem, na rua de trás tem asfalto. Bora para lá ver isso de perto. Olha isso, minha gente. Chegando aqui no Rosa dos Ventos, Aparecida, rua Norberto Chagas. Aqui é fim de linha. Se não quiser quebrar o carro mesmo, infelizmente. Olha só a situação. E não dá, não tem visão, não tem sinalização. Eu desci do carro antes e tinha visto. Caso contrário, olha isso aqui. Você arrebenta a suspensão do carro, a lataria e tudo mais. Essa cratera aqui, gente, olha só. Impede o ir e vir desses moradores da rua Norberto. E ali, ó, tem um asfalto. Por que que o asfalto não foi passado aqui também? É por isso que os moradores chamaram o Jornal do Meio Dia. Aqui estamos. Quem passa nem pra lá e nem pra cá. Já viu muito acidente aqui? Fica ilhado, caiu um carro aí que acabou com a frente do carro aí. Faço muita entrega aqui e os buracos aí tá muito grande. Direto tem alguém atolado aí, tem que socorrer. É moto e carro caindo? Moto e carro. Não dá pra entender a lógica no setor Rosa dos Ventos em Aparecida, minha gente. Por que de um lado tem asfalto e do outro só terra? É muito difícil, né? Muito descaso. Asfaltaram o lado de baixo, nem para deixar pelo menos passar uma terra, passar a máquina, ficou esse abandono aí. Época de chuva, carro não passa. E quem passa aqui tem que ficar mais socorrendo os outros atolados do que locomovendo. À noite, quando chove, enche de água. Aí o cara entra, pensa que tava raso, mas aí não dá conta mais não, hein? Aí é difícil. Já tem bastante tempo. Até eu mesmo já quebrei carro aqui. Nós estamos na Avenida Rui Brasil Cavalcante, Rosa dos Ventos Aparecida. Aqui é a Rua Norberto, né, que a gente mostrou. E para vocês terem uma ideia, nenhuma rua que cruza a Brasil, ela tem asfalto. Começa lá na ponta até aqui e desce ali também, ó. Nós vamos fazer uma viagem com vocês. Vem com a gente aqui, telespectador do Jornal do Meio Dia. A gente vai mostrar essas ruas para vocês. Aqui é a primeira rua, pessoal. Aqui é a Brasil, né? E do lado direito, ó, a rua Francisco de Souza, sem asfalto. É só a primeira, vamos seguir. E essa é a segunda rua que cruza a Brasil. Olha isso, sem asfalto. Vamos para a terceira ali na frente. Mais uma rua, essa aí é a Eliezer da Cunha, cruza Brasil também no Rosa dos Ventos, sem asfalto. Próxima rua, a Wilson Coutinho, sem asfalto. Joaquim Sobrinho, sem asfalto. E assim, gente, durante toda a extensão da Avenida Brasil, as ruas perpendiculares, todas sem asfalto do lado direito do bairro, enquanto o lado esquerdo todo é asfaltado. Os moradores pedem uma providência. Eu acho que os daqui é melhor do que nós, que paga imposto. E a senhora mora do lado que não tem asfalto. É, eu moro do lado que não tem asfalto. Eu moro lá embaixo e tá um buracão lá que os carros não passam. Quando chega na de eleição, eles querem voto, não quer? Pois então eles têm de cuidar do bairro. Nós vamos até o setor Rosa dos Ventos, onde o repórter e o apresentador Lucílio Macedo esteve mais cedo mostrando aquela buraqueira lá. E quem tá lá agora é o repórter Elias Júnior. Uai, Elias, cadê você, meu amigo? Onde você tá? Boa tarde. Você tem direito de dar um chute. Vai, Adriana. Dá um chute, moleque. Dentro cê do tá buraco. Você tá louco, Elias Júnior? Sai daí, rapaz. Ele em cima dentro do buraco mesmo. Ao vivo aqui no Jornal do Meio Dia. Nesta avenida conhecidíssima, que está no meio do setor Rosa dos Ventos. Estou aqui com uma moradora que mora aqui há 20 anos. 20 anos esperando, o asfalto chegou ali numa metade e a senhora ficou sem, né, dona Joaquina? Fiquei sem, meu filho. Eu
pessoal dizendo, ah, esse ano, até o fim do ano tá. Tá chegando o fim do ano, nada de assalto. Acabou já 2022. Tá chegando 2023 aí, nada de assalto. E o buracão tá aqui, o né? O buraco tá, não, só que tá pequeno, mas ele tá lá perto de casa. Tem buraco pra todo lado aqui. Tem buraco pra todo lado aqui. A senhora, pensou que quando asfaltasse lá, ia asfaltar a rua da senhora? Eu pensei, porque o pessoal falaram que tava tudo pra asfaltar pra cá, tudo. E nada. Não asfaltaram, só até aqui pra lá, só mais buraqueiro. Eita, meu Deus, os moradores... Acaba cheio assim, vamos pra cima. Ah, os moradores aqui reunidos, vocês querem asfalto pra todo mundo. A senhora mora na parte asfaltada e aqui mora a filha da senhora aqui. A minha filha mora aqui do lado dessa esquina que tá muito perigoso. Ela volta pra chegar por causa do buraco grande e tá muito perigoso. Eu, pela misericórdia de Deus, tem 40 anos que nós estávamos esperando, alcancei o asfalto. Agora eles, não sei por que não terminaram essa avenida. Fizeram de um lado e o outro lado não. Vamos saber a resposta? Vamos sim, nós queremos resposta. Tem resposta aqui para os moradores. A resposta da Prefeitura de Aparecida é a seguinte. A Secretaria de Infraestrutura está dizendo o seguinte. A resposta é essa. Olha só. A Secretaria informa que a segunda etapa do setor Rosa dos Ventos está no cronograma para receber as obras de galerias pluviais e a pavimentação asfáltica no próximo ano. As obras serão executadas com o recurso do novo empréstimo que será firmado entre a Prefeitura e também uma instituição financeira internacional. A assinatura do convênio e o processo licitatório estão previstos para o primeiro semestre de 2023. Então, a previsão é que aconteça agora em 2023. Vai esperar mais um pouquinho, dona Joaquina? A gente, o que, que pode fazer, meu filho? A gente tem que esperar mesmo, vontade desse pessoal. Tomara que seja pra valer. Desejo ser verdade. Aí vai poder ir na casa da filha da senhora tranquilo. Aí vou poder ir na casa da minha filha tranquila, sem medo de cair no buraco, né? Que eles mandem pelo menos um caminhão de cascalho pra cá, pelo menos pra amenizar até o asfalto chegar, né? Enquanto isso, eu espero com os moradores. Espero aqui com todos do Rosa dos Ventos. Volto com vocês no estúdio do Jornal do Meio Dia. Ok, Elias, muito obrigada pela sua participação. Eles estão esquecidos, mas eu tenho certeza que a Prefeitura de Aparecida não esquece de enviar o carnê do IPTU para eles pagarem, né? E vai chegar. E tá chegando, né? Janeiro vai, tá aí. Agora. Passa um cascalho lá, pelo menos, e que 2023 vocês cumpram o que vocês prometeram, que é o asfaltamento total do Rosa dos Ventos. Que vergonha que tá aquilo lá, que vergonha.